Eles não se importam, não conseguimos transformar em titã. Eren, você está bem? Sim, estou bem. Eren, mas o que significa isso? Não? Responda, Eren, o que está planejando? Mas... Se houver esse braço, arranco sua cabeça. Não? Prova que você não é um risco para nós, ou para a humanidade. Prova, agora! Afaste-se do Eren! É perigoso! Será que pode você falar a boca? O que foi isso, Eren? Não, não muito bem. Aê!